Slime! Testando receitinhas com bom ar. Receitinhas com bom ar e cola! E se vocês querem ver esse vídeo, pipoca na panela começa a arrebentar. 3, 2, 1, que começa a pipocar. Então vamos ao vídeo. Se vocês gostam de slime, já vai deixando o seu like aí. Porque senão o YouTube não vai entregar meus vídeos pra vocês. Porque ele tá fazendo isso. E já aproveita, se inscreve aqui no canal. Pra você perder também nenhum dos nossos vídeos. O primeiro ingrediente é... Cola! Esse daqui é a alma do negócio. Ai, a cola é o principal. E não reparem o barulho lá de fora, porque tá chovendo muito, tá bom? Então... Tá caindo um pouquinho de água. Chove chuva, Pinga chove em mim, sem parar. pinga em mim. Acho que tá bom, né? Tá ótimo. Vamos lá. Pipoquete, o segundo ingrediente qual que é? Por um pouquinho de gel de cabelo. Ai, gente, esse gel é o meu gel! Como que eu vou fazer pra arrepiar meus cabelos? Eu vou ter que chuchar o dedo na tomada pra ficar desse jeito. Ah, meu gel! É só um pouquinho. Ai, que dor no coração, Vai, cara. meu filho, vai. Ok, tá bom, tá bom, tá bom. Nossa, ele tá até tossindo de tanto pavor que ele Ai, tem. que dó. Agora a gente vai colorir. Olha aqui, só faltou amarelinha, hein, pra dar o Brasilzinho. Colorido. Olha aqui, eu vou. Vamos lá. Opa. O meu é carinha verde, porque eu gostei desse aqui. Olha que Azul. lindo esse tom. Azul, verde. azul. Esse aqui brilha no escuro. Olha aqui, ó. Ele brilha no escuro. Eu vou pôr um pouquinho pra ele brilha. Ah, o meu tá parecendo umas minhoquinhas Tá. aqui, ó. É verdade. Ai, tá. Agora a gente vai pôr O próximo... é o bom ar. Não, mas do a gente Japão. não tem que dar uma mexidinha. Não, a gente vai assim, misturar né? quando... Eu vou pôr primeiro aqui. Ô, Vai. produção, mas isso daqui dá certo mesmo? Gente, vocês acham que bom ar vai ativar o negócio aqui? Nossa, olha, parece que ele tá durinho. Deixa eu dar uma... Não exagera, vai que dá certo, Aí. papo. Ai, meu Deus, esses homens. Vai, 3. Nossa. 3, 2, 1 e... É o ativador aqui. É o borax. Nossa, Bora, parece que bora, ele... a bora. cola tá um Bora, pouquinho... bora, bora. Nossa, tá um bora. pouquinho dura a cola, ó. A minha. Tá um pouquinho duro. A minha tá muito mole, ó. Pipacas, uma boa dica pra vocês. Compre um bom ar bem cheiroso, tá? Porque fedido... Porque esse daqui, ó, tá pior do que o meu chulé. Sempre antes de fazer um slime, ó, sempre peça ajuda para algum adulto, tá? Senão vocês podem ficar de castigo. Por que eu tô falando isso? Porque você pode ter alguma alergia com alguma coisa que tem, tá bom? Então nunca faça sozinho. Nossa Senhora do céu, viu? Ei, vai. Nossa. Eu acho que esse daqui não é o... Não é ativante, não. Não, melhor. Esse daqui é ativante de chulé. Depois da centésima borrifada aqui, ó. Ó, já Ele tá tá começando começando a a dar. ficar aquele negócio assim mais... Ó, já tô vendo as colinhas aqui, ó. Uou! Tá começando a ficar duro já, ó. É, tá um pouquinho aguado, né? Mas tudo Meu bem. braço já tá doendo. 50 horas depois já tá dando ponto, ó. Eu acho que eu já vou pôr a mão na massa. Agora nós vamos dar o pão. Vamos vamos dar o pão ponto. para vocês! Vamos dar o ponto com a mão. Vamos lá.
Pipoquete, isso daqui tá mais pra Nossa, você uma limpou gosma tudo, do ó. que pão, hein? Olha aqui, ele limpou a vasilha. Limpou! As que limpou aqui, ó, vasilha, não tem mais nada aqui, ó. Que doido. Galerinha, essa é minha... Eu acho que é a 4ª vez que eu faço slime e eu já tô conseguindo fazer. E vocês? Quantas vezes vocês já fizeram slime? Vixe, eu já perdi a conta. Meu Deus do céu. Isso quer dizer que ela usou muita cola. E se bobear, muito gel também. Ai, vai acabar o gel pra mim. Ah! Vai ter muito slime. Peraí. Então, além do gel, eu acho que vai acabar a cola. Meu Deus do céu, já pensou esse mundo sem cola? Não Meu pode! Deus do céu. Vou falar assim, pelo amor de Deus, não acabe. Nossa, eu queria aprender como faz cola, hein? Aí seria cola infinita, hein? Pra sempre. Ah, agora a gente tem que pôr a massinha, né? Massinha? É massinha não, é... Como é? Argila, né? Ó, galera, Argila ó, clay. Argila clay? Soft Isso. clay? Isso. Argila clay. Eu vou pôr um pouquinho pra ir eu vendo se não vai ficar tão mole, né? Porque vai que... Tá cheirando o cheiro, é? Quem que pega as coisas, tem mania de pegar as coisas e dar uma cheiradinha? Mais Coloquem ou aqui menos. nos comentários. Mais ou menos. Por que que dessa vez a gente tá colocando essa argila? Porque essa argila deixa seu slime mole, macia, ó. Ela fica chiquenta. Ah, ela fica mais mole ainda do que é? É. Ah, fiz mini. Mas eu acho que eu quero pôr mais um pouquinho. Mas o slime já é mole, pra quê? Ah, mas às vezes fica um pouquinho duro, né? Aí você pode pôr. Mas tipo, então, pra ela ficar mais esquenta, é bom você pôr. então se alguém passar do ponto, é só usar argila? É, ou pasta de dente, creme, essas coisas. Ah, entendi. Mas você já ensinou tudo isso daí pro pessoal? Já, tudinho. Sério? Nossa, pra que era verde agora ficou um branco amarelo. Olha, cor de ovo, ó. Oh, que legal. Ó, cor de leite. Oh. Nossa, mudou muito. Olha aqui que Olha ficou. aqui o meu, ó. Olha a cor que ficou Ah, o o meu. meu continua azul ainda, ó. O meu ficou branco, ó. Agora, Pipoquete, ó. Você quer qual? Você quer qual? Quero o vermelho. Papa, você tá abrindo do lado errado. Ah, Ele tava tentando abrir por aqui! Uai, Meu Deus! isso não vem com manual de explicações. Tudo bem, né? Acontece nas melhores famílias. Então vamos lá, ó. Ai, delícia! Eu vou pôr verde, né? Já que eu tava... Tá saindo sangue. Vamos pintar. Olha que verde lindo, meus Deus. Uau. Mas por que tem um pouquinho mas- de vermelho? Não sei. Vamos lá. Ó, vamos pintar Vermelhão. aqui uma folha. Ó. Misturando, mirando. Vamos lá. Chacoalhar. Pipoquete, Que? você acha que o meu tá ficando... Tá ficando Rosa. vermelho? Eu quero que o meu fique vermelho e não rosa. Binhum, binhum. Mirando, misturando. Então mais um pouquinho de vermelho. Aí a consistência tá mudando. Gente, agora, ó. Só olha. Olha o barulho que tá fazendo. Tá fazendo mais barulho da mesa do que Da do slime. slime. Não, só olha. Ó, não é força, questão de força, é questão de delicadeza. Rápido. Tem que ser rápido. Delicadeza, ó.
Sabe como que é, né, gente? Isso aqui, ó. O meu tá parecendo um babalu. Nossa, Olha. quem gosta de babalu aí, deixa aqui embaixo nos comentários. É. Eu amava quando eu tava aí no Hashtag Brasil. babalu. E aqui no Japão tem. Tem? Tem. Ah, Os produtos brasileiros. verdade. Então, gente, quem quer vir aqui pro Japão, Não se preocupe. não se preocupe. Se você ama babalu, aqui também você encontra. Só que em lugares só brasileiros, né? Claro. Agora vamos fazer a cortininha? Vamos fazer a Não, mas antes cortininha. vamos fazer a corrida de qual desce mais rápido? Não, o Vamos? seu tá mais mola do que o meu. Oh. Ganhei. Ei! Produção, isso não valeu, produção! Então tá, mais uma vez. 1, 2, 3 e... Oh! Peraí. Ganhei. Ah! Tá falando! Ó, Isso não vale! vale. Nossa! Já tem uma bolha Peraí, aqui. agora o meu banho, ó. Gente, cortina de babalu! É os babalu. Que delícia! Uou! Quer ver? Quando você também faz essa bolha, eu vou esperar. Pipocas, o do papai da slime é uma bubble slime, que é um babalu. Babalu! É babalu. Olha. Tá, eu tô tentando, vai. Lá vou eu. Tá parecendo mesmo babalu. Ai, quase, ó, papa. Você tem que fazer isso, ó. Nossa, pareceu um chiclete. Que legal. Olha essa segunda bolha. Vocês estão vendo que eu tô tendo muita dificuldade pra fazer essa bolha aqui, mas eu acho que tem uma pessoa que também vai ter muita dificuldade. Duas. E a gente vai desafiar o Arthur HB e o Beto HB. pra fazer essa bolha aqui, ó. Pra ver se eles conseguem também, ó, igual eu, né, ó, uma bolha até eu conseguir fazer com o do papai. Ai, meu Deus do céu. Pipoquete arrasa nessas bolhas aqui, mas eu aqui, ó. Ah! Não consigo! Calma. Que coisa, não, gente? Acho melhor, ó, Um dica acidente. do dia, nunca fique brava e nunca fique com uma slime quando estiver brava, tá? Ou brava porque você pode acabar jogando no chão e ficar de castigo. E ficar mais brava ainda. Castigo? Castigo? Vai que mancha o tapete. Que coisa, Tá de não. castigo pra eternidade, pipoqueiro. Não, sabe o que é? E ainda o É que é meu tapete, slime. papo. O meu tapete. É que a slime tá com vida. Aham, Sabe como que é, né? sei. O slime assim, ó, depois de uns 20 minutos de vida, ele começa a querer andar sozinho. Ó, Sei, né? sabe Né, como que é? pipocas? Então, galerinha, o resultado aqui da nossa experiência é melhor. Acho melhor fazer com outro tipo de ativador, porque o que a gente pegou foi muito, muito ruim o cheiro. É pior do que o chulé da Pipoquete. Ei! Galerinha, vocês deixem aqui embaixo nos comentários a slime que vocês mais gostaram. A minha, com certeza a minha, ó. Lembrem-se, a minha é Bubble Slime. Bubble Slime contrário. Pelo menos deu pra tirar foto, né, produção? Ah, então. Papa, agora Isso. eu tô muito brava com você, porque se eu vocês- achei que tinha dado. Gostando do vídeo, né? É. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? E se vocês gostaram desse vídeo, vocês já sabem de tudo.
Deixe o seu joinha. Pipoca like. Ah, que coisa, né, gente? Sabe como que é, né? Iniciante, assim, de canal. Vocês sabem, pipoca like. A gente não tá tentando finalizar esse vídeo, Pipoquete. Estamos, sabe? Você vai falando, você termina o vídeo hoje, vamos? Então já deixa aqui nos comentários hashtag qual slime que você mais gostou. A minha. Slime. Não, a slime da Pipoquete ficou bem melhor, ó. Faz umas bolhas gigantescas. Então, até o próximo vídeo com muita pipoca. Tchau! Babalu. Será que eu vou? Será que vai?